Gente, eu cheguei aqui na Janaína e vi ela com essa garrafinha de refrigerante com um líquido dentro que parece refrigerante. Mas não é refrigerante. Nem tem cheiro de refrigerante. Explica pra nós, Janaína, o que é isso aqui? Então, galera, tudo bem com vocês? Eu gostaria de explicar sobre o álcool e o fumo. Sim, esse fumo que as pessoas usam pra fumar mesmo. Sabe esse que se enrola no cigarro? Ele tem um poder muito curativo. Aqui pra nós na roça, ele é muito importante assim. A gente pega o álcool, pode ser aquele que a gente compra mesmo pra usar em casa. Pode ser gel, também não tem problema. O importante é picar o fumo e misturar. Porque o poder dele é assim. Por exemplo, se pica uma aranha, a gente passa esse alquinho aqui, ele puxa. Ele puxa aquele veneno da aranha. E pra machucados em geral, ele é muito curativo. Ele fecha a ferida. Por exemplo, eu machuquei meu braço. Eu fui martelar ali e acabei tirando, estendeu assim, ó. E eu tô cuidando com ele. Eu não podia fazer assim com a minha mão. Hoje eu tô conseguindo fazer, ó. Tá? Com muito cuidado, porque machucou, vocês sabem, tem que repousar. Mas ele é muito importante aqui na roça. Ele é curativo mesmo. Tem que deixar curtir, né? Tem que deixar curtir. Ele fica pretinho, ó. Assim, ó lá. Tá vendo as raspinhas dele, ó? Por baixo? Não sei se dá pra ver. Olha lá, você raspa o fumo, metade de um fumo, e coloca numa garrafinha com álcool. Gente, isso daqui é tão importante que uma vez mordeu um bicho preto desse na roça, num primo meu. É desse que pica. Pica cobra, pica aranha, essas coisas. Eu não sei bem o nome, mas ele mordeu no meu primo e o meu primo quase morreu. Tinha um policial na casa dele. E imediatamente ele picou o fumo com a minha prima fuma. Picou e passou no álcool e o rapaz voltou. Ele tava acabando de morrer. O rapaz conseguiu chegar no hospital. Ele fez um empraço no braço dele com fumo e álcool. Isso aqui salvou a vida de um primo meu um dia. Eu tenho essa história em relatos pra contar dele. Então, assim, depois disso a gente tomou pra gente, porque os policiais usam muito isso daqui. Muito. Quando é preciso. Que não tem nada pra improvisar na roça. Então, é muito bom. Façam e deixam em casa, porque isso daqui mordeu uma aranha. Você pode ter certeza que se você não tiver como acudir, é perigoso. E se você tiver um álcool desse aqui, você pode acudir uma pessoa. Principalmente por mau jeito, feridas que não saram. O fumo, ele tem um... Nossa, ele é excelente pra tudo. Ele desinfeta, ele cuida. Ele não é usado só pra fumar, né? Não. Não é usado como remédio. Isso aí eu já aconselhava ninguém a fumar. Fumar é prejudicial à saúde. É prejudicial à saúde, né? Mas pra colocar ele no álcool assim, ele é um poder curativo enorme. Faço e tenho em casa, porque aqui em casa, na minha casa, não falta. É muito bom mesmo. Aí, olha, tá acabando de chorar a minha mão, não podia fechar a mão. Ó, eu não fui ao médico, desde sábado, eu não vou. Eu vou esperar de sábado a sábado, uma semana pra mim ver, mas eu já tô conseguindo fechar a mão. Eu não tava fechando a mão. Através dele. Daí eu passo ele, assim, ó. Né? Assim, ó. Eu fiz isso, né? E enfaixei, né? Coloquei a faixinha aqui, ó. Fui enfaixando, porque automaticamente ajuda a melhorar, né? É muito ruim ficar sem a mão, né? Nossa, gente, ficar sem a mão é faltou tudo, né? Um pedaço da gente. Ajuda aí? Não, não precisa, não. Eu tô bem acostumada. É que daí agora eu dou umas coxadinhas assim pra firmar, ó. Ó. Aí, fiz isso daqui. Então, eu não tava podendo fechar a minha mão. Hoje, graças a Deus, de sábado a hoje, eu tô com a mão boa. Tá vendo? Então, eu tô aqui pra contar isso daí, que é verdade mesmo. Pode fazer. Eu garanto pra vocês. Tem. Nossa, aqui em casa não. Tá vendo que não falta, amor? Não falta. Tem que ter. Aqui na roça tem que ter. Legal. Então é isso aí, ó. Fica a dica, gente. Um alquinho no fumo. É. Se vocês gostaram, então, ó, se inscreva aí no canal, deixa aí seu like, se inscreva, comenta e compartilha. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Beijão pra vocês.